E aí, rapaziada que assistiu Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um vídeo para vocês aqui no canal. Vou falar desse lançamento da TGM, o Sushi Rush. Lançado pela TGM, dos designers Daniel Martins e Leandro Pinto, é um jogo de 2 a 4 jogadores e cada partida vai levar ali uns 40 minutos. E as mecânicas são colecionar componentes e tempo real. Qual é a pegada do Sushi Rush? Ele é um family game, um jogo família leve e suave, onde você vai usar hashis para pegar os componentes ali, as comidinhas japonesas, e fazer um set collection, né? Colecionar componentes de acordo com a regra atual do jogo, que vai mudar a cada rodada. Então, cada vez que você for jogar, vai ser uma experiência diferente. Antes de eu partir pro bloco 2, eu quero te falar o seguinte. Você pode apoiar a criação de conteúdo do Aftermath pelo PicPay. É só você ir lá, procurar por Aftermath BG e escolher qualquer um dos três planos que já ajuda a gente absurdamente. E você participa de um grupo exclusivo do WhatsApp e de sorteios mensais para quem apoia o canal. É bolsa da Turnos, desconto na Távola Games e desconto na Gorila 3D. Então vem fortalecer a nossa criação de conteúdo e correr o risco de ser sorteado. E eu quero agradecer também aos nossos patrocinadores regulares. A Távola Games, uma loja online maneiríssima onde você vai comprar com tranquilidade, a Márcia vai embrulhar com todo o carinho do mundo e despachar para todo o Brasil. A Turnos, que faz a bolsa que eu sorteio mensalmente para quem é apoiador do canal e agora tem 3 tamanhos diferentes para caber o quanto você quiser carregar na sua viagem. E a Gorila 3D, essa empresa que está sempre na vanguarda imprimindo componentes para deixar o seu jogo bonitão, bacanudo, em cima da mesa. Na descrição do vídeo tem um link para todos eles, vai lá dar moral para quem dá moral pro canal. Já dá aquele joinha da confiança, se inscreve no canal se ainda não é inscrito, partiu o bloco 2. Cada jogador recebe aqui, ó, os palitinhos, o famoso hashi, para você poder pegar as comidinhas aqui. Tem um adaptador para você colocar aqui, né? Mas, amigo, aqui é muitos anos de experiência em rodízio japonês, cara. Essa pecinhas aqui, quando o cara vai botar na mesa, antes de bater na mesa, maluco, eu já tô pegando uma aqui e botando para dentro. E você também recebe uma bandejinha dessa. Para quem pede já para delivery, é a mesma bandejinha. Então, se a sua amassar, não vai encher o saco da TGM pedindo reposição, não. É só pedir um japonês que você vai receber na sua casa essa bandejinha, vai ficar de boa. Para quem não conhece, aqui é onde você bota um molho, né? O molho de soja, né? Um molho shoyu. E eu, Fabrício, particularmente, eu curto mais botar um teriyaki, um gergelim aqui no canto, que aí eu pego aqui, ó, dou uma molhadinha no teriyaki, dou uma molhadinha no gergelim e amasso. E a mecânica do jogo é essa, ó, a principal é pegar as pecinhas, botar pra cá, pega a pecinha, bota pra cá, pega a pecinha, bota pra cá. Essa pecinha de salmão aqui me dá gatilho direto, olha pra isso aqui, me dá uma fome, e vai botando pra cá. Se você tá pegando a peça e a peça cai aqui, ou cai fora da sua bandeja, você tem que devolver a peça aqui para dentro. Lembrando que você pode devolver a peça com a mão, né? Mas aqui a habilidade é sinistra, meu amigo. A gente já pega aqui e joga para cá. Fabrício, qual é a graça do jogo? Vou ficar aqui, é quem pegar mais ou não? E a grande sacada tá aqui, ó, nos modos de jogo. É aqui que o Sushi Rush brilha. O Sushi Mania vai vencer quem tiver mais sushi do tipo que tiver aqui. Então aqui é pepino, ó. No caso eu tenho 1, 2, 3 de pepino. Quem tiver mais ganha. E aqui tem, ó, 5 pontos para quem ficar em primeiro e 3 pontos para quem ficar em segundo. O Sushi Express é quem pegar mais do tipo de sushi que tem aqui. No caso, esse é com arrozinho aqui. Esse tipo é chamado de nigiri. Então, quem pegar mais desse tipo, leva 7 pontos. Aí você tem aqui, ó, no formato de uramaki e no formato aqui de hosomaki. Bem, o Sushi Festival é onde a chapa esquenta. O jogador que pegar mais peças, independente do tipo, do sabor, de qualquer coisa, ganha. Então, chegou no final, conta quem tiver mais peças, venceu. Agora, o Sushi Tower. Esse pra mim é um dos mais interessantes. Por quê? Porque você vai pegar as peças, vai colocar aqui e vai empilhando. Ó, aqui já não acerta. Você precisa empilhar a peça, né? Pegar cada pecinha dessa aqui e ir empilhando. Enquanto, meu amigo, o timezinho rola. Lembrando que o time vai funcionar em todos os modos. Só que pra mim, nesse, o time é o mais sinistro que tem. Porque você tem que empilhar e se derrubar, meu amigo, tu perde tudo. Então você precisa ir calmamente, né, pegando as pecinhas e colocando aqui. Lembrando que tem um monte de canalha querendo pegar aqui com você também, querendo te furar o olho. Então você tem que vir aqui, sair no tapa com quem tá pegando e trazer com tranquilidade para empilhar. Quando o tempo terminar, quem empilhou 4 ou mais vai ganhar 3 pontos, quem empilhou 7 ou mais leva 5 pontos e quem empilhou 10 ou mais leva 7 pontos.
Não precisava nem falar, ó. Tá aqui a marcação do lado aqui. O outro modo é o sushi bar. Esse é o mais próximo da vida real de quem trabalha dentro de um restaurante. Cada jogador vai receber uma carta dessa, vou deixar viradinha aqui pra baixo, sem ver. Aí vai virar ampuleta e todo mundo junto vai virar a cartinha. Essa carta é o pedido do cliente que você tem que executar. Então aqui ele diz qual é o tipo de peça que você tem que pegar e quanto vale cada peça dessa quando ela for entregue aqui. Ele me pede um sashimi de polvo, um rosomaki de polvo, e eu vou chegar aqui, ó, e vou pegar esse, que é o coringa aqui, ó. Um sushi de salmão, que eu já sei que é esse aqui, já vem pra cá. E dois uramaki de salmão, ó. Pego esse aqui e pego esse aqui. Lembrando que é dentro do tempo e tem um monte de cara que não vale nada querendo pegar aqui com você também, te sacaneando. Você entregou o pedido, você vai ganhar os pontos aqui. No final de cada modo de jogo, você vai pegar seus pontos de vitória aqui e separar. Quando um jogador chegar a 50 pontos acumulados, o jogo termina. E vale lembrar também, sempre que você colocar uma peça de wasabi nos seus pedidos, você ganha mais um ponto de vitória. Minha dica para quem vai jogar Sushi Rush pela primeira vez. Gente, ele é um family game, é um jogo para você se divertir, rir, mas uma coisa que eu fiz e que foi muito engraçado foi falar que eu estava subindo a marcação. Subir a marcação no futebol é um termo para você botar a marcação mais próxima da linha da bola do time que está atacando, né? Você sobe aquela marcação, você faz uma pressão maior. Quando eu comecei a fazer isso no jogo, eu comecei a pegar o meu hashi e derrubar o que os amiguinhos estavam pegando. Então, já que é pra zoar, eu zoei bastante e foi bem divertido. E agora, o que eu achei do jogo? Pra começar, minha nota é 8. Eu me diverti absurdamente jogando Sushi Rush. Ele é um family game, muito amarradinho, bem bacana, bem prático. Pra quem come comida japonesa, vai saber usar o hashi. Se você não tem intimidade com o hashi, ele tem um adaptador pra facilitar a sua vida na hora de pegar as coisas. E vou te ser bem sincero, foi muito maneiro. Foi muito divertido. É, ultimamente, né, os jogos que eu mais joguei e me diverti foram jogos produzidos pela TGM, né? Quem acompanhou minha partida de Deus Astrados, né, viu que foi sensacional, a gente se divertiu muito, riu. E o Sushi Rush foi a mesma coisa. A diversão foi absurda. Pra mim, o ponto negativo do jogo é porque me dá vontade de comer comida japonesa. Você tá ali vendo os sushizinhos prontos, salmãozinho, polvo, né, o pepino, pô, dá maior vontade de já dar um molinho, dar uma molhadinha ali no teriyaki, dar uma chunchadazinha no gergelim e mandar pra dentro, cara. Então, o único ponto negativo do jogo é a vontade que ele dá de comer. O resto é só sucesso. Um ótimo family game. Se você tem um grupo de pessoas que não é muito gamer, né, e quer jogar algo próximo da realidade que as pessoas vivem, que qualquer pessoa que vá a um restaurante japonês vai conseguir jogar o Sushi Rush na boa, né? E o ponto alto dele pra mim são as várias formas de se jogar, né? As várias regras, né? Quando você vai jogar uma partida, são várias maneiras diferentes de você pontuar e de você poder jogar. Então cada rodada vai ser uma experiência nova e cada vez que você for jogar, a combinação pode ser diferente. Então ele dá uma rejogabilidade num jogo family game que a gente não está acostumado a ver e que isso me deixou muito feliz também, né? Deixa o jogo, faz o jogo se pagar, né? O jogo fica dinâmico, ele fica divertido porque é diferente e ele se paga, porque por mais que você ache que no jogo é só usar o hashi, pegar as pecinhas e botar no potinho. Não, porque cada vez que você for jogar, as regras vão ser diferentes, os pedidos vão ser diferentes, então vai ser uma experiência renovada, mesmo para um family game, onde o único objetivo é se divertir e rir absurdamente. Eu vi algumas pessoas falando que, que pena que ele é um jogo para 4 pessoas. Óbvio que podem caber mais pessoas, mas eu te ser bem sincero, 4 pessoas ao mesmo tempo, pegando com hashi as pecinhas japonesas ali, botar no pote, a chapa já esquenta, imagina com mais mão ali dentro. Ia dar algum tipo de problema, ia rolar hashi no olho, enfiar no nariz, ia ser meio tenso, sacou? Então o jogo ele é muito acertado em tudo, ele é bem redondo, né? É um family game azeitado na quantidade de jogadores, no tempo de jogo, na variação de jogo, né? Na rejogabilidade dele, sacou? E na interação e na diversão que ele causa entre as pessoas que estão jogando. Então para mim Sushi Rush é só sucesso. Rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Espero que você tenha curtido o vídeo. Se você é novo no canal, já se inscreva, dá aquele joinha e compartilha pra ajudar na divulgação, hein? Beijo, forte abraço. Se você é de casa, mete a máscara. Tamo junto. Até mais.